Hi meninas, hi meninos, tudo bem com vocês? Então, hoje no vídeo eu estou aqui para mostrar a vocês como fazer uma amoeba. E pessoal, para fazer é muito fácil e já deixa o seu like, se inscreva no canal e deixa aqui nos comentários o que você quer no próximo vídeo. Então vamos lá. Para isso, pessoal, você vai precisar de uma colher, um pote, água boricada e cola. Pessoal, a água boricada você encontra na farmácia de R$ 2,50 por aí. Depende da farmácia que você for, né? Então vamos lá fazer nosso slime. Pegar a colherzinha aqui, ó. Eu já vou botar cola, ok? Eu vou só... Eita, melei tudo aqui. E, gente, eu vou botar... Você bota a quantidade que você quer de cola, tá? Pronto, já tá bom. E agora vamos botar água barricada. Pessoal, se vocês quiserem, vocês podem botar corante, ok? Mas isso aí é com vocês. E pessoal, eu vou botar um pouquinho aqui, ó. Já viram que ela furou ali, ó? E pessoal, vocês vão mexer. E vocês vão botando água barricada até dar o ponto, ok? Ó, vocês já estão vendo que ela já tá dando ponto. Vocês vão mexer. Vocês vão botar mais um pouquinho de água barricada. Vocês vão mexendo, ok, pessoal, até dar o ponto. E, gente, eu vou pausar o vídeo e vou mexer um pouquinho e já volto com vocês. E, pessoal, eu vou botar um pouquinho de polvilho aqui. Então, vamos lá. Gente, pode ser qualquer polvilho, tá? Porque ela tá pegando a consistência. Deixa eu só abrir aqui. Ó, deixa eu botar só um pouco aqui. E eu acho que agora ela vai funcionar, né? Vocês vão botando ó, até dar o pontinho dela. Estão vendo que ela já tá ficando boa. Pessoal, ela já tá pegando a consistência, pessoal, olha. Deixa eu só botar aqui. Pessoal, lembrando que tem que ter polvilho, ok? Porque eu acabei de ver lá na receita, me desculpem, pessoal, mil desculpas. Em vez do polvilho, você pode substituir por maisena, farinha de trigo e outras coisas que seja como massa. Botar só mais um pouquinho. E pronto. Vamos lá ver se vai dar certo. E pessoal, me desculpe por a câmera tá mexendo demais, né? E agora é hora de mexer, pessoal. Ela faz rodinha, tá? E é muito legal isso. Eita. E pessoal, ela é muito molenga, então isso é muito bom. Ó, vocês vão ficar mexendo até ela ficar no ponto. Porque a minha, ela tá descendo demais. Ela tá bem molinha. Qualquer coisinha ela já desce, ó. Então vamos lá. Vou botar mais um pouquinho de polvilho pra ela ficar no ponto e pronto. Pronto, pessoal. Agora eu acho que ela já ficou no ponto. Sim, pessoal, ela já ficou no ponto. Ficou muito legal. E agora eu vou mostrar para vocês como que ela ficou, ok?
Bem, pessoal, eu acabei de pegar, ó, e ela tá muito boa. Eu vou pegar pra vocês e vou mostrar pra vocês verem, ó. Só escuta a vozinha. E, gente, isso aqui, ele tá mais pra slime, né, pessoal? Agora eu vou mostrar como que ele estica pra vocês, ok? Então, eu já volto daqui a pouco. Então, eu vou lá pegar. Bem, pessoal, aqui, olha como que ele estica, ó. Gente, isso é muito bom. Pessoal, ele também quebra, tá? Ó, ele é bem fácil de quebrar, mas ele também é bem fácil de esticar. Aqui, ó, pessoal, olha que bom. Isso é muito bom, pessoal. Olha, de cerca. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Mostrar de novo, só para vocês darem uma olhadinha mesmo. E, pessoal, isso aqui é muito fácil para vocês fazerem, ok? Só precisa só de três, quer dizer, né? 3 ingredientes. Então, vale a pena você fazer isso na sua casa. Ele fica, tipo, ele não gruda na mão, ele é muito bom, tá? Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, clique em gostei. E não se esqueça do like e de compartilhar esse vídeo também. E comenta aqui de novo o que eu tô falando para vocês. Comenta aqui, pessoal, o que você quer, a próxima slime, qual ingrediente, que eu vou fazer aqui para vocês no canal, ok? Um beijinho e tchau, tchau!